hoje, para esta prova, temos uma convidada muito especial. Ah, pois temos. A porta vai se abrir e vai entrar uma grande jornalista cujo nome começa pela letra M. Manuela Moura Guedes! Eu já a vi na televisão fazer jornalismo. No jornal, dizia assim: boa noite, eu sou a Manuela Moura Guedes. Olá! Sou muito bonita. Olá! Olá. Olá, meninos! Olá! Olá. Boa noite, sou o pirata. Tens um bocado de cara disso. Mas é que tem mesmo? Mas acho que os piratas costumam ter olho de vidro e perna de pau. Conhece aquela música do... Eu sou... Não é? O pirata da carne... Da perna de pau. Como é que sabes cantar? Olho de vidro e cara de mal. Sou o pirata da perna de pau. Olho de vidro e cara de mal. Vês? Uma salva de palmas aqui para a Manela. O pirata da voz. Vês? É assim. Ainda vim fazer um musical. Tu gostas de cozinhar? Gosto. Não mintas. Gosto, mas não por obrigação. E de comer? Isso eu sei que gostas. Muito. E gostas de cupcakes? Adoro cupcakes. Quem é que não gosta? Eu sou ótima, ótima em cupcakes. És tu quem vai avaliar a prova destas três equipas de cupcakes. Acho que é uma pessoa difícil de impressionar. Vão ter 75 minutos. 75 minutos para fazer o maior número de cupcakes. Mas hoje há uma particularidade. A cada equipa, ou seja, a azul, a amarela e a vermelha, vai defender um dos jurados. A equipa vermelha vai defender o tio Gocha, a equipa azul, o chefe Rui Paula, e a amarela vai me defender a mim. Como assim? José Pisa, espero que me perdoes. É hoje que fazemos as pazes. Está bem. Agora vou explicar-vos para que é que serve este saco de pasteleiro. Pois, a equipa que vencer e a equipa que ficar em segundo lugar vai assim libertar os seus jurados de levarem um banho de cobertura de cupcake. Ora, eu estou confiante na equipa vermelha. Eu confio na qualidade da equipa vermelha. Ainda bem que eu fiquei com o tio Gocha, que é aqui é o master na doçaria, é o tio. Eu não gostava nada de estragar esse fatinho. Menos este fatinho. Tu não sejas malvada. Só não chame para aqui a amizade que eu tenho de muitos anos com a Manela, porque ela não é subornável. Porque não. Senão... Pois isso é eu. Vocês sabem que os jornalistas não podem ser subornados. Não vai ser só a quantidade de cupcakes que contará. Obviamente o sabor é primordial e a apresentação também. Só esses é que vão contar para a avaliação final. Ouviram, equipa amarela? Sim. Ouviram bem? Nós agora vamos estar preparados. É que eu hoje não trouxe o fato de banho. Não vou deixar o chefe Miguel Rocha Vieira mal, mas não prometo nada. Eu tenho a certeza absoluta, mas absoluta, que os meus aspirantes, os da equipa azul, não vão deixar ficar mal. Claro. Tenho essa certeza. Claro. Têm todos os ingredientes nas bancadas, as vossas batedeiras e calmamente quero uma boa prova. Podem ocupar as bancadas. Adeus, chefe. Boa sorte para essa roupinha.